Apoio Cultural Imunizadora Hoffmann. Juntos contra o coronavírus. Olá, você já está assistindo Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da TVE que vai ao ar diariamente de segunda a sexta-feira. Então chega na segunda-feira, na terça, na quarta, na quinta, na sexta, às 6 horas da tarde, nós estamos aqui para tratar de todos os assuntos que vocês merecem resolver na vida de vocês. Nós estamos aqui protegendo os nossos e os seus direitos, tá? Então vocês fazem esse programa mandando as perguntas para cá sobre qualquer um desses temas que a gente fala diariamente aqui no programa. Vocês podem mandar as perguntas pelo nosso e-mail, que é consumidorempauta@tve.com.br. Podem mandar também as perguntas pelo nosso WhatsApp, que é prefixo 51 e o número 985-946-773. Se você quiser, você entra no Facebook também, na sua página ali no Facebook, e escreve facebook.com/TVE Pública RS, vai clicar ali onde está escrito ao vivo e vai assistir o programa integralmente ao vivo. Isso no telefone, no notebook, no tablet, no computador, onde você quiser, você pode assistir o Consumidor em Pauta. Se você perdeu qualquer coisa, não tem certeza da resposta, então liga amanhã, às 7 horas da manhã na TVE e assiste a reprodução a reapresentação desse programa. Tá bem, então? Então estamos combinados. Não tem desculpa para vocês dizerem depois: ah, não, o Machado prometeu e não cumpriu. Não, estou cumprindo tudo, sim. Às vezes a gente não pode responder todas as perguntas porque elas chegam em grande número, mas a gente vai respondendo na medida do possível. Hoje nós vamos tratar de direito de família e sucessões. Eu tenho o prazer de receber... de estar ao lado aqui, já porque eu estou na minha casa e ele na casa dele, o doutor Ernesto Neto, que vai nos falar sobre direito de família. Boa noite, doutor Ernesto, tudo bem? Tudo bem, Machado, graças a Deus, um grande abraço aí para o amigo. E as coisas estão... A gente, quando pensa que tudo vai terminar, está tudo, parece que começando no meio ou por aí. Nós já estamos no mês de agosto, doutor Ernesto, e nada da pandemia terminar. O senhor acredita que ela possa terminar agora em agosto ou vai durar mais um pouco? Olha, Machado, isso aí seria um exercício de futurologia, mas eu acredito que não. Eu acho que nós vamos até fevereiro, março, pelo que eu estou escutando aí, passo o dia inteiro vendo isso aí, grupos de WhatsApp, amigos, médicos, procurador de justiça, que a minha esposa é, vivem só falando disso aí o dia inteiro, 24 horas, né? E o que a gente tira é que enquanto que a vacina não chegar aqui no Brasil, que enquanto que todos ou quase todos não forem vacinados, né, com uma vacina eficiente, que parece que vai ficar pronta no final do ano, mas que no Brasil só vai chegar nos primeiros meses do ano que vem, ninguém vai estar pronto, né? Uma frase que me vem enquanto fiz essa pergunta que tu fizeste, e vendo todos os grupos de WhatsApp, cada um dizendo que é hidroxicloroquina, é cloroquina, ivermectina, é zinco, é vitamina D, é vitamina C, é tudo, é nada, é azitromicina, mistura tudo, dá só um, dá só dois. O que eu penso é o seguinte: tem o Bertrand Russell, que foi um filósofo, matemático, ganhador de prêmio Nobel, e ele tinha uma frase muito bacana que se adequava perfeitamente nos dias de hoje, que ele dizia o seguinte: que o problema do mundo de hoje é que as pessoas inteligentes estão cheias de dúvidas e as pessoas idiotas estão cheias de certezas. Então, para mim, é isso aí, né? Muitas dúvidas. Exatamente. Lamentavelmente, nós ainda vamos ter que conviver. Eu tenho uma nora que disse também: olha, vai terminar essa pandemia, porque essa pandemia não vai terminar assim. Vai chegar um dia e o governo vai dizer: olha, terminou a pandemia. Claro que não, nós vamos continuar andando e andando e andando com máscara, sem máscara, e a coisa vai continuar, aí já disse o doutor Ernesto, até março, abril, fevereiro do ano que vem. Puxa vida, será que vai demorar tanto assim, doutor Ernesto? Pois é, esses dias eu recebi uma piadinha que não, eu acho que não é mais piada, que já estão fazendo máscara com tema, máscara para o rosto, né? Com tema de Natal, é. Natalinas. Eu falei: ah, eu acho que não é brincadeira mais, aí já é mau gosto. Mas fazer o quê, né? A gente tem que se adaptar, né?
Claro, e a gente ouviu agora que o Rio de Janeiro não vai ter Réveillon, não vai ter Carnaval, São Paulo também não vai ter Carnaval, Porto Alegre já não tem. Então, sei lá quando é que vão terminar essas coisas. Não, e uma coisa que deve ter acontecido contigo, com amigos de vocês, é que estava longe da gente, mas eu já tenho amigos, parentes que já estão morrendo, que já estão com essa doença, uns mais graves, outros não. Então, está chegando, não é brincadeira, não. Não, não é brincadeira. Não é brincadeira nenhuma. Eu não saio de casa, quando saio, uso máscara. Minha mulher sai de casa, minha filha usa máscara também, meus filhos também. Lamentavelmente, nós vamos ter que enfrentar e estamos enfrentando essas coisas todas aí, porque isso é uma coisa muito séria. Vamos às perguntas, Verdade. doutor Ernesto, Vamos porque lá. direito de família é uma coisa que tem muitas perguntas que nós recebemos aqui. A primeira é do Luiz, lá de Gravataí. Estou desempregado e recebendo auxílio emergencial de R$ 600 e todos os meses. Tenho um filho de outro casamento que, por lei, devo pagar R$ 350 todos os meses. Porém, não estou conseguindo, mas ajudo com R$ 200 mensalmente. A mãe do menino ameaçou me colocar em audiência para cobrar o valor atrasado. Gostaria de saber se ela está certa. E o que que eu devo fazer? Pergunta o Luiz, doutor Ernesto. Vamos lá, Luiz. Olha, ela, infelizmente, ela está certa. O que ela pode fazer é entrar com uma execução. Tu estás devendo, é um devedor, né? E dever alimentos é o mais grave de todas as dívidas, né? O juiz, inclusive, pode mandar prender o devedor. Agora, em função da pandemia, a prisão, quando decretada do devedor de alimentos, está sendo, então, não está mais tão grave. Mas, assim que passar, vai para a cadeia. O que que tu tem que fazer, Luiz? Tu não pode, é só porque tu está ganhando menos, tu dizer, ó, agora eu vou pagar menos, né? Tu tem que informar isso ao juiz, explicar isso para o juiz, que está acontecendo contigo, e pedir para pagar menos. E como é que se chama isso a isso? E é uma ação revisional de alimentos, para que o juiz revise o valor. Claro que tu vai ter que apresentar todas essas provas, a prova do teu desemprego, a prova que tu está recebendo apenas esse auxílio emergencial, para que o juiz possa recalcular um valor adequado, né? Igualmente, quando tu conseguires um emprego, estiveres ganhando mais, tu também pode, não precisa esperar que te cobrem, até o teu filho, né? Tu pode entrar com uma ação revisional oferecendo mais, dizendo para o juiz o seguinte: olha, juiz, ele estava ganhando 600, estava desempregado, ganhava só esse auxílio emergencial. Agora consegui um emprego, estou ganhando mais, posso, portanto, pagar mais. Mas tu procura um advogado ou procura a defensoria pública e entre com uma ação revisional de alimentos. A outra pergunta ela vem da cidade de Eldorado do Sul, que nos pergunta é também Luiz, é o mesmo, é outra pessoa em outra cidade, mas é Luiz também. Quero saber se tem algum direito. Meu pai morreu de Alzheimer e não deixou nada para mim e meus irmãos por parte de mãe, só para os filhos de outra mãe, quer dizer, de outra mulher que o pai dele teve, né? Quando era menor, não recebia pensão, morava com minha mãe, que me sustentou, mais dois irmãos. Hoje não temos nada, nem pai, nem mãe. Tenho como recorrer e conseguir alguma coisa da herança do meu pai? Olá, Luiz. Claro que sim, pode e deve, e haja o quanto antes. O que tu tens que fazer, tu e teus irmãos que não receberam, vocês têm exatamente o mesmo direito dos teus outros meio-irmãos, do teu pai com a outra mulher, mesmo direito. Então, tu vai ter que entrar com o nome da ação que tu tem que entrar, é a ação de petição de herança, na qual tu vai dizer para o juiz e provar sempre: eu sou o filho do meu pai, estão aqui os documentos, minha certidão de nascimento, etc, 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 provando que ele era o meu pai. Foi feito um inventário e eu e os meus irmãos, que eles, se quiserem, vão ter que assinar junto, todos vão lá, né? Não recebemos nada, só os outros irmãos que receberam. O que o juiz, então, vendo isso aí, analisando as provas, vendo que tu está falando a verdade, o que é que ele vai fazer? Ele vai anular
daquela divisão que foi feita, porque vocês não integraram ela. Então, dando só um exemplo grosseiro, né, só para falar em números, vamos supor que o teu pai deixou uma herança de 40 coisas, né, e que ele tinha dois filhos, estou dando um exemplo fictício, dois filhos com a mãe, com a tua mãe, e dois filhos com a outra esposa. No caso, aqueles filhos lá receberam todos os 40, as 40 coisas, 20 para cada um, porque não sabiam, ou esconderam de vocês, ou não sabiam da existência de vocês. Mas no momento que o juiz fica sabendo disso, vai dizer, opa, não eram dois filhos do teu pai, eram quatro, por exemplo. Então vai ter que dividir por quatro, vamos recalcular isso aí. Vai ser 10 coisas para cada um. E o nome dessa ação, só para que tu anote aí, é ação de petição de herança. Procure um advogado ou a defensoria pública e entre o quanto antes. Normalmente a pessoa acaba ganhando a sessão, né? Porque prova por A mais B que era filho, né? Com certeza, não, com certeza. Vamos lá então para a pergunta do Hermes, que mora aqui em Porto Alegre. Adotamos um menino quando ele nasceu. Hoje ele está com 11 anos e eu gostaria de saber como fazer para registrar em nosso nome, já que a mãe biológica dele vive nos cobrando tal atitude. Como é que faz, doutor Ernesto? Bom, isso aí, pelo que está na pergunta, não tenho mais informações, mas me parece mais um caso daquele chamado de adoção à brasileira. Naquele que a mãe biológica não tem condições de criar a criança e dar a criança para um amigo, para uma outra pessoa, para que essa pessoa crie, né? Isso não é uma adoção, isso aí só pegou para criar, está ajudando a mãe. Para fazer a adoção, vai ter que entrar com um processo de adoção, vai ter que ir procurar um advogado ou a defensoria pública, vai explicar toda essa situação. Claro que o juiz vai, isso aí vai pesar enormemente a favor de vocês, se vocês criam bem, se tem um amor, se a criança está tendo um bom lar, como eu acredito que sim, né? Mas vai ter que passar por uma bateria de profissionais, assistentes sociais, médicos, psicólogos, etc., para ver se a criança está bem e regularizar essa situação. Mas tem que entrar com uma ação formal de adoção, vai na procura de um advogado, a defensoria pública tem que entrar na justiça. Não pode chegar e registrar sem isso aí. A mãe biológica também vai ser ouvida nessa ação. O juiz tem que dar a maior garantia possível para essa criança, certo? Procure que você vai ter sucesso, vai conseguir registrar, vai fazer tudo certinho, mas entre com a ação de adoção. Bem, nós vamos fazer um rápido intervalo em nome da imunizadora Hoffmann, que está conosco contra o Covid-19. Já voltamos. Estamos de volta com o Consumidor em Pauta. Hoje nós estamos falando de direito de família e sucessões e eu estou conversando com o doutor Ernesto Neto. Eu tenho várias perguntas para fazer para o doutor Ernesto Neto e vou fazê-las a partir de agora de novo, né? Vou recomeçar com as perguntas para o doutor Ernesto. O Miguel, lá de Guaíba, ele diz que cria gado leiteiro numa chácara que minha mãe recebeu de herança de meu falecido pai. Depois de alguns anos, ela está com um companheiro que mora na casa da chácara onde cria o gado. Aí o Miguel pergunta o seguinte: caso minha mãe falecer, o atual marido dela terá direito sobre a chácara e o gado? E daí, doutor Ernesto? Olá, Miguel. Não, sobre a chácara, nenhum direito. E sobre o gado, apenas caso, depois que eles começaram a conviver, e se o gado for da tua mãe e não teu, estiver registrado no nome dela, por exemplo, o gado que adquiriram depois que ele iniciou o casamento ou a união estável. Porque incide sobre esse relacionamento deles, se eles não são casados, o da comunhão parcial de bens, ou seja, o que ela tinha antes de conhecê-lo é só dele. Então, se ela tinha
Por exemplo, a chácara e 10 vacas, aquelas 10 vacas só dela. Chácara só dela. Claro que as vacas morrerem, se as vacas morrerem e forem substituídas por novas vacas, né, em tese terão que ser divididas, né, porque ele vai estar participando ali do trabalho, mesmo que não entre com dinheiro, ele teria metade dessas vacas. Então, se tu quiseres garantir as vacas só para ti e a chácara igualmente, eu sugiro que tu peça para tua mãe passar as vacas para o teu nome, né, e peça uma autorização do companheiro dela, dizendo, olha, estou de acordo, estamos vendendo, estamos cedendo, estamos doando essas vacas para ti. Ah, mas sobre a chácara, nenhuma... É só tua chácara. Quando tu ou se tiver irmãos, teus irmãos, né? A próxima pergunta vem da cidade de Sapucaia do Sul. O senhor Honório, ele tem um filho de 11 anos, fruto de um casamento que acabou faz 3 anos. Pergunto se todo o dinheiro que pago como pensão deve ficar com a mãe do menino, ou se posso colocar algum valor num depósito em nome dele. Pode ou não pode, doutor Ernesto? Bom, na maneira que foi feita a sentença, pelo que eu acredito, todo o dinheiro tem que ir para a mãe. A mãe, claro, que se o senhor, seu Honório, achar que ela não está usando o dinheiro corretamente, o senhor pode exigir judicialmente uma prestação de contas, onde ela vai ter que dizer como está gastando o dinheiro. Se o senhor quiser colocar um dinheiro numa poupança, numa aplicação, para ficar uma segurança para o seu filho, o senhor vai ter que ter duas opções. Ou o senhor pede uma autorização para o juiz, esperando se o juiz vai concordar ou não, né? Depende do juiz, dos seus argumentos. Ou, além desse 350 que por lei o senhor tem que pagar, o senhor pode, se quiser e se puder, dar um extra. Ó, eu pago 350 e vou dar mais 100 reais. Esses 100 reais é uma gratuidade, o senhor está se oferecendo, mas montando uma poupança, uma coisa assim para o seu filho. Mas esses 350 da sentença, o senhor não pode mexer, só pode mexer com autorização do juiz. Se é essa a sua vontade, entre com uma petição, peça para um advogado, contrate um advogado ou um defensor público e explique que o senhor quer fazer isso aí. Tá? Mas não faça isso sem autorização do juiz, que senão o senhor pode ser processado e, inclusive, preso pelo juiz, né? E as prisões estão acontecendo? O juiz está determinando prisão ou tá mais ou menos deu uma afrouxada nisso aí? Não, está bem afrouxado. Tá, assim, não, a prisão para devedores de alimento, né, não está acontecendo. Isso. Prisão em regime fechado. Em regime fechado não está acontecendo. O que está acontecendo é uma prisão domiciliar. A pessoa vai continuar devendo, mas não vai ser recolhida a prisão fechada, deveria ficar na sua casa, né? Até é uma maneira de evitar a pandemia, mas estão fazendo isso para não piorar mais a situação, né? Bem, vamos lá, tem uma pergunta de uma pessoa anônima que mora na cidade de Alvorada. Ela conta a seguinte história: meu marido está preso por porte de drogas. Quem pagava a pensão para o nosso filho de 5 anos era minha sogra, que faleceu em maio do ano passado. Agora, meus cunhados, irmãos e meu marido estão dividindo o patrimônio deixado por ela. E eu gostaria de saber que direitos tem minha filha sobre essa herança, doutora. Bom, a sua filha não tem direito nenhum. Quem tem direito é o pai dela, o filho que... No caso, seu marido, né? Ele tem direito, né? Foi a mãe dele que morreu. A sua filha não tem direito a nada. O que pode acontecer? Se ele estiver devendo alimentos, né, se ele não estiver pagando, tem uma sentença que determina que ele pague, a senhora pode pedir ao seu advogado para que inclua a sua filha como uma credora dentro da herança, uma interessada, porque os credores também podem se habilitar na herança, no inventário. E aí o que vai dizer? Olha, ele não paga faz tantos meses, né? Ele vai receber, por exemplo, 2.000 reais e está me devendo 1.000. Então, 1.000 para minha filha, para a filha dele, que não recebe a pensão. Então, o juiz vai poder determinar que esse valor seja bloqueado, seja pego, e vá para a sua filha, mas pela dívida
de alimentos que que o pai dela não está pagando. Tá? Procure um advogado, procure a defensoria pública, explique essa situação e habilite a sua filha no inventário para cobrar essa dívida. A próxima pergunta vem da cidade de Guaíba, é uma pergunta que nos foi mandada pela dona Josiane. Desde que me separei, meu ex-marido ficou desempregado. Como eu tinha uma renda que dava para manter a casa e uma filha de 4 anos, decidi não pedir pensão. Agora, com a pandemia, estou desempregada e ele trabalha com carteira assinada. Gostaria de entrar com o pedido de pagamento de pensão e pergunto se é verdade que ele terá que pagar 30% do salário ou um salário mínimo. E daí, doutor? Bom, terá que pagar, ele vai ter que pagar. Tá? Entre com essa ação de cobrança de pensão alimentícia, cobrança de alimentos. O valor, né, que falam que é 30% ou que é um salário mínimo, isso aí é uma lenda. Não é assim que funciona. Isso aí é um valor médio que o juiz utiliza. Pode ser mais de 30%, como pode ser menos. E pode ser mais de um salário mínimo, como pode ser menos. O que vai determinar isso aí é o que se chama, em direito, o binômio necessidade-possibilidade. Necessidade da criança, do filho, que precisa, e aí a senhora vai fazer uma lista, alimentação, saúde, vestimenta, escola, etc., etc., e o seu marido, por sua vez, né, o pai da criança, seu ex-marido, desculpe, o pai da criança, vai dizer o quê? Não, mas as minhas possibilidades eu ganho tanto, então eu não posso pagar tudo isso, eu posso pagar só aquilo. O juiz vai analisar, e é o juiz que vai determinar, né, pela análise dos números necessidade, possibilidade, qual vai ser o valor, que poderá ser até de 30%, poderá ser um salário mínimo, mas pode ser bem diferente. Procure um advogado, procure a defensoria pública e entre o quanto antes com esse pedido. Quanto antes. As perguntas aqui são um pouco recorrentes, elas se repetem às vezes, porque o direito de família, as coisas acontecem às vezes da mesma maneira. Como, por exemplo, o senhor Nelson, de Três Coroas. Ele disse que se separou e o juiz marcou uma audiência sobre a pensão para meados do mês de agosto. Agora ele ficou sabendo que exatamente no dia da audiência ele terá que viajar por determinação da empresa onde trabalha. Ele tentou, inclusive, mudar a data da viagem, mas não conseguiu. Ele pergunta se pode pedir adiamento da audiência ou deixar por isso mesmo, doutor. Não deixe por isso mesmo. Fale com seu advogado ou defensor público. Peça o seguinte, peça para que ele explique para o juiz essa sua situação, que é uma situação delicada. Peça para transferir. Talvez o juiz não permita, mas pelo menos o senhor se manifestou. Já nessa manifestação, junto com isso aí, o senhor diga, caso o senhor entenda que eu não possa alterar a data em função disso ou daquilo, o senhor já faz a justificativa, ou seja, a sua defesa. Olha, eu posso pagar tanto por isso, eu ganho tal valor, acontece assim, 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 assado, essas são minhas condições. E o seu advogado vai até a audiência representando. Claro que o senhor vai receber uma pequena multa. A lei diz que a multa por não comparecer seria de 1% sobre o valor esse que seria o da pensão, uma coisa assim. Não é um valor muito grande, né? Mas não deixe por isso mesmo, o senhor tem que se justificar, porque senão o juiz vai achar que o senhor não está nem dando bola para o seu filho. Isso vai pegar muito mal para o senhor, fica a impressão, a primeira impressão vai ser horrível. Manifeste por escrito, procure um advogado, a defensoria pública, que eles vão lhe auxiliar para deixar essa situação ou conseguir transferir a audiência ou pelo menos deixar o assunto não tão beligerante assim, vai ficar mais tranquilo. Procure um advogado, isso aí dá para resolver. Olha que interessante, a dona Jennifer é uma senhora que mora em Estocolmo. Ela diz o seguinte: meu marido e eu somos estrangeiros, mas adoramos o Brasil. Faz 15 dias que estamos aqui e gostaríamos de adotar uma criança brasileira, pois não temos filhos. Pergunto, sendo estrangeiros, podemos fazer isso? Pode, doutor? Claro que sim, vai. Olha o nosso programa internacional, hein? Vai rompendo fronteiras, fomos para a Suécia, hein?
Que coisa linda, que não? Que coisa séria, né? Bom, mas... Muito bom. Muito bom isso aí. Dona Jennifer, claro que a senhora pode adotar, sim. Mas para a adoção de estrangeiros é um pouco mais rigoroso a documentação, os procedimentos. Por quê? É sabido o tráfico internacional de crianças, depois que a criança sai do Brasil, perderia, vamos dizer assim, os brasileiros, os juízes, toda a estrutura judiciária não teria como chegar nessa criança para auxiliá-la caso ela tivesse algum problema, porque ela já teria deixado o Brasil. E os brasileiros sempre querem dar preferência para que brasileiros adotem os brasileiros. Mas isso não impede que estrangeiros o façam. Claro que a senhora, vamos dizer assim, vai para o final da fila. Então, se nenhum brasileiro tiver mostrado condições de adotar ou interesse em adotar aquela criança específica, a senhora é uma forte candidata. A senhora não pode diretamente pedir a adoção. Existem organismos internacionais que são certificados pela justiça brasileira que podem fazer essa intermediação. Por que isso? Exatamente para tentar diminuir esse tráfico de crianças, tráfico de pessoas pelo mundo. Então, essa organização sueca, né, certificada no Brasil, vai conversar com as instituições brasileiras, né, para dizer, olha, aqui está a dona Jennifer, o marido dela, vão ser pedidos vários documentos, que vão, por exemplo, lá da Suécia, que a senhora é uma boa pessoa, que a senhora tem emprego, do seu marido, um assistente social sueco vai entrevistar vocês para dizer, ó, são boas pessoas, etc, etc, isso aí. Então, existe um procedimento todo. Um advogado vai fazer isso aí, vai ter que necessariamente ter um advogado para fazer esse procedimento de adoção. Outra coisa um pouco diferente, né, é que uma vez aprovada ou no meio do processo de adoção, vocês vão ter que ficar pelo menos 30 dias aqui no Brasil convivendo com a criança. E aí, nesse período de 30 dias de convivência, vão ser analisados por psicólogos, assistentes sociais, psiquiatras, pessoas que tratam isso aí, sempre visando o melhor interesse da criança. E uma vez que bom, não tem outros brasileiros que queiram adotar e que vocês preencham todos os requisitos, maravilhoso, que a criança vai receber um amor, o amor não tem fronteiras, e não desista, tente, se não for na primeira vez, talvez na segunda ou terceira, mas no momento que os juízes notarem que vocês realmente querem, têm toda essa capacidade de adotar um filho, criar um filho, dar amor para um filho, é isso que é o que importa. Tá? Procure um advogado e ele vai lhe auxiliar nisso aí. Doutor Ernesto Neto, eu tive um prazer muito grande em conversar com o senhor, nosso tempo está esgotadíssimo, eu agradeço muito a sua presença aqui e agradeço muito o apoio cultural da imunizadora Hoffmann, que é a nossa parceira agora na luta contra a Covid. Todos vocês, eu amanhã estarei de volta aqui, vou tratar de direito previdenciário, 18h. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá. Boa noite. Consumidor em Pauta. Apoio Cultural Imunizadora Hoffmann. Juntos contra o coronavírus.